ser diferente é normal. Xanana, ser diferente é normal. Xanana, ser diferente é normal. Xanana, ser diferente é normal. Xanana. Já estava quase na época da colheita. As velhas faziam bonecas verdes com a palha do milho. Os velhos remendavam cobertores. As moças bordavam flores de um vermelho vivo nos seus vestidos brancos. Os rapazes cantavam enquanto empilhavam feno dourado. As mulheres tricotavam blusões ásperos para o inverno que viria. Os homens ajudavam a colher, arrancar, cortar e ceifar os frutos produzidos no campo. O vento apenas começava a soltar as folhas um pouco mais e mais um pouco a cada dia que passava. E lá para os lados do rio, uma pata chocava uma ninhada de ovos. Tudo estava indo como deveria para essa mãe pata. Afinal, um a um, os ovos começaram a tremer, a sacudir, até que as cascas racharam e deles saíram cambaleantes seus novos filhotes. Restava, porém, um ovo bem grande. Esse estava ali parado como uma pedra. Uma velha pata veio visitar e a mãe pata exibiu os seus filhotes. Eles não são lindos? Gabou-se ela. Mas a velha pata reparou, foi no ovo grande que não rachou e tentou dissuadir a mãe de continuar a chocar aquele ovo. É um ovo de perua, exclamou a velha pata. Absolutamente não serve como ovo. Não se pode levar um peru para dentro d'água. Você sabia? Ela sabia porque já havia tentado. A mãe pata, no entanto, achava que já estava chocando por tanto tempo que chocar mais um pouquinho não ia fazer mal. Não estou preocupada com isso, disse a mãe pata. Mas você sabia que o safado do pai desses patinhos não veio me visitar uma vez sequer? Afinal, o ovo grande começou a estremecer e a rolar, acabou quebrando. E dele saiu uma criatura grande e desajeitada. Sua pele era marcada por veias sinuosas azuis e vermelhas. Seus pés eram de um roxo claro, seus olhos de um rosa transparente. A mãe pata inclinou a cabeça, esticou o pescoço e o contemplou. Ele era feio mesmo. Talvez seja mesmo um peru, preocupou-se ela. Contudo, quando o patinho feio entrou na água acompanhando os outros filhotes, ela viu que ele nadava muito bem. Ah, ele é um dos meus, apesar dessa aparência tão estranha. No fundo, porém, do ângulo certo, ele é quase bonito. E assim, ela o apresentou às outras criaturas do quintal da fazenda. Mas sem que ela percebesse, outro pato atravessou o quintal a toda e bicou o patinho feio bem no pescoço. Pare com isso, gritou a mãe pata. Ora, ele é tão feio e esquisito, ele precisa que o maltratem, retrucou o valentão. Oh, mais uma ninhada, como se já não tivéssemos bocas demais a alimentar, exclamou a pata rainha com um trapo vermelho sobre a perna. E aquele lá? Aquele grandão e feio? Bem, sem dúvida aquilo é um engano. Não, ele não é um engano, disse a mãe pata. Ele vai ficar muito forte. Foi só que ele ficou tempo demais dentro do ovo e ainda está um pouco deformado. Mas ele vai se recuperar, vocês vão ver. Ela limpou as penas do patinho feio com o bico e lambeu seu topete. Os outros, no entanto, faziam de tudo o que podiam para importunar o patinho feio. Voavam para atacá-lo, bicavam-no, gritavam com ele. E à medida que o tempo passava, eles o atormentavam cada vez mais. Ele corria, se escondia, saía em zigue-zague e se desviava, mas não conseguia escapar. O patinho era a mais infeliz das criaturas. No princípio, sua mãe o defendia, mas com o tempo, até ela se cansou daquilo tudo. Ah, como eu queria que você fosse embora! Exclamou exasperada. E foi assim que o patinho feio fugiu.
com a maior parte das suas penas arrancadas, todo elameado, ele correu e correu até chegar a um pântano. Ali se deitou à beira d'água e, com o pescoço espichado, sorvia um pouco d'água de vez em quando. Dos juncos, 2 gansos o observavam. Eram jovens e cheios de si. Ei, você aí, criatura horrorosa? Disseram rindo a socapa. Quer vir conosco até o próximo condado? Lá está cheio de gansas solteiras prontas para serem escolhidas. De repente, ecoaram tiros e os gansos caíram com baque. A água do pântano ficou vermelha com seu sangue e o patinho mergulhou para se abrigar. E por toda parte só havia tiros, fumaça e cães latindo. Afinal, o pântano ficou tranquilo e o patinho saiu correndo e voando a maior distância possível. Perto do anoitecer, ele chegou até um pobre casebre. A porta estava pendurada por um barbante. Havia mais fendas do que paredes e ali vivia uma velha esfarrapada com seu gato desgrenhado e sua galinha vesga. O gato fazia jus a morar com a velha por apanhar camundongos, a galinha por botar ovos. A velha achou que estava com sorte por ter encontrado um pato, talvez fosse uma pata e também botasse ovos, e se não fosse, podemos matá-lo para comer. E assim o pato ficou. Mas ele era perseguido pelo gato e pela galinha. Para que você serve se não bota ovos e não sabe apanhar camundongos? Perguntavam-lhe os dois. O que eu gosto de fazer, respondia o patinho com um suspiro. É ficar debaixo. Quer debaixo do esplendor azul do céu ou debaixo do frescor azul da água? O gato não via o menor sentido em ficar debaixo d'água e criticou o patinho por seus sonhos idiotas. A galinha não achava a menor graça em ficar com as penas molhadas e também debochou do patinho. No final das contas, ficou claro que aqui também não haveria paz para ele. Por isso, ele partiu para ver se havia coisas melhores mais adiante. Ele encontrou, por acaso, um laguinho e enquanto nadava foi ficando cada vez mais frio. Um bando de aves passou voando lá no alto. Eram as mais lindas que ele já havia visto. Elas gritaram para cumprimentá-lo e ouvir suas vozes fez com que o coração do patinho saltasse e se apertasse ao mesmo tempo. Ele nunca tinha visto criaturas tão lindas e nunca tinha se sentido tão desolado. Ele girou na água para observá-las até vê-las desaparecer nos céus. Depois, mergulhou até o fundo do lago e ali aniou-se trêmulo. Ele estava fora de si, por sentir um amor desesperançado por aqueles enormes pássaros brancos. Um amor que ele não conseguia entender. O vento frio soprou mais forte e foi ficando mais frio com o passar dos dias, e a neve caiu sobre o gelo. Os velhos quebravam os gelos nos baldes de leite e as velhas fiavam até tarde da noite. As mães alimentavam 3 bocas a cada vez sob a luz de velas e os homens saíam a procurar ovelhas sob o céu branco da meia-noite. Os jovens precisavam entrar na neve até a cintura para irem ordear. E as moças imaginavam ver o rosto de rapazes bonitos na chama do fogão enquanto cozinhavam. E no lago, ali perto, o patinho precisava nadar cada vez mais rápido e em círculo para manter aberto um lugar no gelo. Um dia pela manhã, ele se descobriu preso no gelo e aí ele sentiu que ia morrer. 2 patos selvagens chegaram voando, vieram deslizando no gelo e observaram o patinho. Como você é feio! Grasnaram. Que pena! É uma tristeza! Não se pode fazer nada por alguém assim como você. E foram embora voando. Felizmente, passou por ali um lavrador. Ele libertou o patinho, quebrando o gelo com seu cajado. Levantou o patinho, abrigou-o no casaco e voltou para casa. Na casa do lavrador, as crianças quiseram pegar o patinho, mas ele teve medo e voou até os caibros do telhado, fazendo com que toda a poeira caísse na manteiga.
De lá de cima, ele mergulhou direto no balde de leite. E quando ia saindo, todo molhado e grudento, caiu no barril de farinha de trigo. A mulher do lavrador saiu atrás dele com uma vassoura, enquanto as crianças riam a não poder mais. O patinho saiu agitado pela porta do gato. E afinal, lá fora, ele caiu quase morto na neve. Dali, ele se forçou a prosseguir. Até mais um lago, mais uma casa, a outro lago, a outra casa, e o inverno inteiro transcorreu dessa forma, alternando entre a vida e a morte. Mesmo assim, a brisa suave da primavera voltou, e as velhas vieram arejar os acolchoados. Os velhos guardaram suas ciroulas compridas. Novos bebês chegavam no meio da noite, enquanto os pais andavam de um lado para o outro no quintal sob o céu estrelado. Durante o dia, as moças enfiavam narciso nos cabelos e os rapazes examinavam os tornozelos femininos. E no lago, por ali, a água ficou mais agradável. E o patinho, que nela boiava, abriu as asas. Como eram grandes e fortes as suas asas! Elas o levavam lá para o alto, bem acima da terra. Dos céus, ele via os pomares com seus mantos brancos, lavradores arando, jovens de toda a natureza saindo da casca, tropeçando, zumbindo, nadando e também brincando na água do lago. Havia 3 cisnes, as mesmas criaturas maravilhosas que ele havia admirado no outono, aqueles que haviam causado um aperto tão forte no seu coração. Ele sentiu o impulso de unir-se a eles, mas se fingirem que gostam de mim e depois, quando eu me aproximar, saírem voando as risadas, pensou o patinho. Ele desceu planando e pousou na água do lago com o coração batendo forte. Assim que o viram, os cisnes começaram a nadar em sua direção. Sem dúvida é certo que é chegado o meu fim, pensou o patinho. Mas se tenho que ser morto, melhor que seja por essas lindas criaturas do que pelas mãos de caçadores, donas de casa ou longos invernos. E abaixou a cabeça para guardar os golpes. Mas que surpresa! Na imagem na água ele viu o cisne em traje a rigor, com a plumagem branca como a neve, olhos escuros e tudo mais. O patinho a princípio não se reconheceu, porque era exatamente igual aos belos estranhos que ele havia admirado de longe. E acabou se revelando que ele era um deles no final das contas. Seu ovo, por acaso, havia rolado para o ninho de patos. Mas ele era um cisne, e um cisne magnífico. E pela primeira vez, sua própria família se aproximava dele. Tocando com cuidado e com carinho com a ponta das asas, eles limparam suas penas com o bico e nadaram muito ao seu redor para cumprimentá-lo. Ei, tem mais um cisne! Gritaram as crianças que vinham trazer migalhas de pães para os cisnes. E como costumam fazer, as crianças de qualquer lugar, eles correram para contar a todos. E as velhas vieram até a beira d'água destrançando seus longos cabelos prateados. Os rapazes juntavam nas mãos em taça um pouco de água limpa e atiravam na direção das moças que enrubesciam como pétalas. Os homens resolveram tirar uma folga da ordenha só para respirar um pouco daquele ar. As mulheres pararam de remendar só para rir com seus parceiros. E os velhos começaram a contar histórias sobre como a guerra é longa e a vida é curta. E um por um, fosse pela vida, fosse pela paixão, fosse porque o tempo estava passando, todos se afastaram dançando. Os rapazes e as moças, todos foram embora dançando. Os mais velhos, os maridos, as esposas, todos foram embora dançando. As crianças e os cisnes também se afastaram dançando, deixando ali só nós, a primavera e outra mãe-pata chocando seus ovos junto ao rio. E contam que todos foram felizes de vez em quando, porque ser diferente é que é normal. Ser diferente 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 é normal.
Xanana, ser diferente é normal. Xanana, ser diferente é normal. Xanana.